Muito boa tarde a todos. Bem-vindos à Universidade Europeia e, mais concretamente, à Universidade Europeia Online. É um gosto enorme dar-vos as boas-vindas neste arranque de ano letivo para os programas online da Universidade Europeia. Uma universidade que tem quase 10 anos de existência enquanto instituição de ensino superior, mas tem 60 anos de experiência que vai beber a outras instituições que integraram o grupo. Uma instituição que acabará 2022 com cerca de 10 mil alunos em ensino presencial e online. Com o aparecimento do novo regime de graus e diplomas em 2020, a Universidade Europeia quis ser pioneira também na oferta de programas nesta área. Começámos 2021 com um conjunto alargado de programas discutivos e fechámos 2021 com cerca de 1000 alunos a frequentar os nossos programas de pós-graduação, programas avançados e de especialização. Não desistimos, contudo, de manter o objetivo estratégico de nos concretizarmos como um player incontornável na oferta de programas de licenciatura, mestrado e doutoramento. Conseguimos este ano 9 programas acreditados pela Agência de Avaliação e Acreditação e é com muito gosto que partilho convosco que hoje estão aqui, também porque muitos de vós vão ser nossos alunos nas primeiras edições destes programas. Estes programas de licenciatura e mestrado, somados à vastíssima oferta de programas executivos que temos também neste momento na nossa oferta formativa, permitirão que fechemos 2022 com o dobro de alunos que tivemos no ano transato e, portanto, fecharemos 2022 com 2 mil alunos neste novo modelo de ensino-aprendizagem. Um modelo de ensino-aprendizagem que não queremos que substitua o ensino presencial, mas que consideramos crítico no sentido daquela que é hoje uma dimensão fundamental da aprendizagem, que é a necessidade de uma aprendizagem ao longo da vida. Hoje não basta ter uma licenciatura aos 21, 22 anos, é necessário refrescar conhecimentos, atender a novas tendências, novos desafios, novas oportunidades do ponto de vista académico e profissional. Por tudo isso, estamos aqui hoje para vós. Gostaria muito de dizer que estou aqui para vos convencer, mas estou aqui fundamentalmente para vos estimular a dar o vosso melhor nos próximos anos connosco, para naturalmente motivar ainda mais aqueles que ainda não se tendem inscrito, poderão fazê-lo nos próximos dias. Somos uma universidade aberta à diversidade, uma universidade que tem um modelo académico que coloca também neste ensino 100% online uma perspectiva claramente experiencial, profissionalizante, onde o conjunto de organizações e empresas que trazemos para dentro do nosso campus virtual também será com certeza um fator diferenciador do qual não nos distanciaremos. Temos um grupo de docentes no qual acredito imenso, temos um diretor de faculdade que tem feito um trabalho extraordinário na concretização, no sublinhar da nossa capacidade formativa nesta área e, portanto, é com enorme confiança que aqui estou, é com enorme satisfação que vos dou novamente as boas-vindas e que passo desde já a palavra ao professor Luís Vilar, diretor da Faculdade Online. Um grande bem-aja e até breve. Muito obrigado, Hélia, e boa tarde a todos. O meu nome é Luís Vilar, eu sou diretor da Faculdade Online, que leva aqui a coordenação dos programas da Universidade Europeia Online, e deixem-me começar por contar-vos uma história, a história como tudo começou. Se nós analisarmos aquilo que é o número de formados adultos em linha com o benchmark europeu, nós percebemos que Portugal está muito abaixo, isto é, entre estudantes entre os 18 e 25, Portugal está em linha com o benchmark europeu, mas quando olhamos para adultos, estudantes tipicamente a partir dos 30 anos, Portugal tem um déficit de formados no ensino superior adultos muito, muito grande. E deixem-me pensar porquê. O ensino online, o ensino à distância, é um ensino que teve tipicamente aberto, até muito recentemente, apenas à universidade aberta. Uma universidade pública tinha a responsabilidade de gerir programas à distância. Entretanto, o governo percebeu que estávamos a ficar muito aquém do número de estudantes adultos, de formados no ensino superior com idade adulta, e então publicou, a 3 de setembro de 2019, o novo regime jurídico que permite a todas as universidades, de uma forma mais alargada em Portugal, a promover os seus programas de ensino, no ensino superior em ensino à distância. E foi aqui que a Universidade Europeia se tem posicionado, lançou-se imediatamente no ano a seguir com a abertura da primeira faculdade exclusivamente online, isto é, a faculdade online hoje promove 100% programas em ensino à distância, programas absolutamente focados neste público-alvo que são vocês. Tipicamente existem pessoas
que acabaram por não ter a oportunidade de frequentar o ensino superior quando quiseram. Tipicamente entre os 18 e os 25 anos tiveram que começar a trabalhar mais cedo e depois, por inerência da vida, acabaram por gostar e ter a necessidade de voltar à escola, entrar no ensino superior, mas por dificuldades laborais, por dificuldades de exigência da vossa própria vida profissional, nunca pôde frequentar o ensino superior, porque o ensino superior é tipicamente presencial. Pois esta é a palavra-chave na Universidade Europeia Online: flexibilidade. O nosso modelo académico permite que frequente os nossos cursos com a maior flexibilidade possível. Isto é, o ensino online está desenhado para articular as suas vidas pessoal, profissional, com as suas ambições académicas e por isso estamos na Universidade Europeia Online. Relembrando-lhe, a Universidade Europeia pertence a um grupo internacional, um grupo ibérico, que já leva muita experiência no online, nomeadamente a Universidade Europeia de Madrid, a própria Universidade Europeia de Canárias e também de Valência. E acabamos por ter aqui já uma experiência grande em Portugal que vamos beber também do nosso parceiro internacional. E com isso fundar aquele modelo académico que nós chamamos Learning by Doing. Isto é, se tradicionalmente o que conhece do ensino superior é um ensino superior muito assente nos conhecimentos, de uma forma muito teórica, muito marcada, e que depois a transição para o mundo empresarial é muito grande e muitas vezes já há diversas divergências entre as exigências e as premissas destes dois meios envolventes. Na Universidade Europeia, com o Learning by Doing, não focamos nos conhecimentos, mas focamos numa tríade entre o que são os conhecimentos, tipicamente no plano do saber, das aptidões, tipicamente no plano do fazer, do plano motor, e também nos planos das atitudes, do ser. E hoje, cada vez mais nas empresas, sentimos que a forma de estar é um dos pilares essenciais para o sucesso profissional dos nossos trabalhadores. Frase célebre de diretores de recursos humanos de empresas nos dizem que acabam por recrutar os profissionais com base naquilo que sabem e acabam por dispensar os profissionais com base nas relações que criam. E pensamos que isto é importante olhar para as competências de uma forma holística e não só centrada nos conhecimentos. E por isso mesmo utilizamos uma pedagogia que é o Flip Classroom. Tipicamente temos aulas síncronas e assíncronas. E para quem nunca frequentou programas online, o que são aulas síncronas e assíncronas? Aulas assíncronas são aulas que estão pré-editadas, que estão pré-produzidas, obviamente pelo nosso corpo docente, em articulação com o nosso laboratório de educação digital. Nosso laboratório multidisciplinar, com profissionais da área do design, com profissionais da área, obviamente, da multimédia e também do vídeo. E acabamos em interação por produzir aquilo que nós chamamos as e-atividades. Uma panóplia diferente e diversa de atividades que são para ser lecionadas propriamente neste regime à distância. Passamos, obviamente, pelas videolições em que o professor irá comunicar e vai, no fundo, lecionar a sua aula, mas também video screencasts com o desenvolvimento de aplicações, simulação, e-books, portanto, uma panóplia diversificada de objetos digitais que vão funcionar de uma forma perene no nosso Learning Management System, que é o Canvas, onde o estudante poderá aceder quando quiser, de onde quiser, para dar corpo a este pilar fundamental que é a flexibilidade. E também, obviamente, as nossas aulas síncronas, muito focada na interação com o professor, em que desenvolvemos, tal como diz o Flip Classroom, as aulas teórico-práticas, as aulas mais práticas, as aulas de aplicação dos conhecimentos mais teóricos naquilo que é a realidade das empresas, muitas vezes também através de estudos de caso, através de outras práticas que nos permitem transcrever, no fundo, aquilo que são os nossos conhecimentos para a aplicação deles mesmos na realidade. E essas são as nossas aulas síncronas. Essas aulas síncronas que decorrem numa aplicação muito intuitiva, muito simples da Microsoft, que é o Microsoft Teams, e que nos permitem, em articulação com o Canvas, estar aqui em permanente articulação convosco. Deixem-me também dizer que entendemos que somos uma universidade compreensiva, no sentido em que preocupamos com diversas áreas do conhecimento. Temos desde as ciências da gestão, passando obviamente para a área das artes,
passando e dentro da gestão, podemos ir para a área financeira, para a área de ciências empresariais, também para a área de contabilidade, para a área de recursos humanos. Temos também o desporto, a saúde, temos a psicologia, portanto, diversas áreas onde poderá encontrar os nossos programas a serem desenvolvidos e sempre numa lógica, e vamos ter a oportunidade, obviamente, de falar mais adiante, daquilo que são os programas oficiais, aquilo que é a oferta conferente de grau, tipicamente, e de acordo com o regime jurídico em Portugal e na Europa, as licenciaturas, os mestrados e os doutoramentos, e a oferta não conferente de grau, tradicionalmente denominada de formação executiva, que são programas mais curtos, direcionados de uma forma muito mais assertiva para os problemas do dia-a-dia e, por isso, obviamente, também desenvolvemos de forma muito mais curta. Deixar apenas a realidade da tecnologia. A tecnologia, obviamente, é um pilar essencial para nós. Os nossos colaboradores, tanto os professores como os tutores, e já vamos falar a seguir dos tutores, intervêm fundamentalmente através do Canvas. O Canvas é o nosso Learning Management System, também falava há pouco, mas permita-me também alongar-me um pouco mais sobre esta temática. O nosso Canvas é o local onde todo o estudante interage com o nosso professor e com os conteúdos de aprendizagem. O nosso staff é responsável por montar todas as unidades curriculares de acordo com os pressupostos, objetivos, toda a informação estará e está presente no Canvas, onde o estudante pode aceder sempre de uma forma profissional e muito rigorosa e intuitiva, sobretudo isso, muito flexível para que consiga, com uma usabilidade e uma experiência ótima, aceder a todos os conteúdos de uma forma rápida. E de uma forma também síncrona, a nossa plataforma de videoconferência, como falava há pouco, que era o Microsoft Teams, onde poderá também, outra vez, de uma forma intuitiva, interagir live com os nossos docentes, interagir live com as nossas empresas em sala de aula, outra vez, tudo para concretizar o nosso modelo académico Learning by Doing. E quem melhor para também vos apresentar o nosso modelo académico, para falar também um pouco o que é a experiência com o estudante, dos nossos tutores. Convidei, obviamente, a Ana Luísa Marques, que me vai acompanhar, e vou-lhe questionar sobre exatamente aquilo que é o papel dela. Ana Luísa, muito obrigado. Por favor, senta. E vamos falar um pouco aquilo que é o papel dos nossos tutores. Acreditamos que os tutores são um pilar essencial do nosso modelo académico. Ana Luísa, muito bem-vinda. Obrigado por estares aqui hoje. Também tirares o teu tempo para acompanhares aqui os nossos futuros estudantes e os demais interessados nos nossos programas. Ana Luísa, diz-me e conta-nos concretamente, o que é isto dos tutores? Bom, na verdade, o tutor, ele é quem faz todo o acompanhamento proativo e personalizado junto ao estudante. Ou seja, ele é realmente o ponto de ligação entre o estudante e a instituição, acompanhando todo o seu percurso. No caso, eu como gestora acadêmica, eu faço todo o acompanhamento desde o momento que o estudante ele é inscrito, passando pela nossa sessão de boas-vindas, onde fazemos uma tour guide por todas as plataformas, até o momento em que nós fazemos a entrega do diploma. Então, assim, eu considero que é um serviço muito importante e muito valorizado pelos estudantes e também pela nossa instituição. Muito interessante. Obrigado. Também contar-vos, portanto, os nossos agentes principais que interagem com o estudante, obviamente, são os docentes. Mas os docentes são muito responsáveis pelas questões académicas, as questões do desenvolvimento da competência, dos objetivos de aprendizagem, das práticas pedagógicas, as próprias práticas avaliativas. Mas, Ana Luísa, permite-me e questionar-te. Muitas vezes os nossos estudantes, não tendo acesso ao campus físico, porque não têm disponibilidade para articular outra vez a sua vida pessoal e profissional com a presença no campus, muitas vezes acabam por ter questões de serviços para resolver e não estando fisicamente presente, por vezes pode ser mais difícil para eles. Como é que tu sentes que a tua presença ajuda o estudante na resolução de problemas não académicos, tipicamente problemas de secretaria, de serviços, de diplomas, de inscrição, de outras questões quaisquer neste âmbito? Bom, o estudante ele tem à disposição tanto o campus virtual, onde ele tem um acesso para falar conosco através da nossa plataforma de ensino, que é o Canvas, como também tem acesso aos nossos telemóveis, que estamos também disponíveis para sempre atendê-los proativamente,
o tutor dá o número de telemóvel aos estudantes e os estudantes podem contactar o tutor por telemóvel. Sim, sem dúvida. E sentem que os problemas deles acabam por ser resolvidos diretamente no contacto one-to-one convosco. Exatamente. E isso até dá uma certa proximidade maior com o nosso estudante. Esta ideia de, no modelo académico da Universidade Europeia Online e da Universidade Europeia, também termos o estudante no centro, acaba também por passar muito por esta proximidade que temos com o estudante e o estudante sentir também que a universidade está ao seu serviço. Muito bem, Ana Luísa, deixa-me continuar e beber um pouco mais da tua experiência, no que tem sido esta interação com o estudante, que muitas vezes os docentes e o lado mais académico acaba por não sentir as suas questões pessoais e personalísticas e as dificuldades do dia-a-dia. E muitas vezes há questões relativas à gestão de carreira, muitas vezes os próprios estudantes têm dúvidas, quais são as unidades curriculares que querem, quais são os cursos que querem, o que é que poderão fazer a seguir. Tu sentes que tu também, enquanto tutora, estás perto e acabas por intervir nessas matérias também? Sem dúvida nenhuma. Justamente por termos esse acompanhamento muito próximo do estudante, acabamos por perceber um pouco o perfil de cada um deles. Por exemplo, nós recentemente terminamos agora um curso de especialização de diretor desportivo. Diretor desportivo. Exatamente. E então percebemos que vários estudantes gostariam de prosseguir a sua jornada. Então demos a indicação do curso de coordenador técnico, que dá inclusive a equivalência para o programa de pós-graduação em diretor técnico de futebol. Então encaminhamos para admissões e assim os estudantes também prosseguem a sua jornada profissional. Nós em breve vamos ter a oportunidade de falar do reskill e do upskill, vamos ter aqui um convidado também que nos vai explicar um pouco estes temas, mas claramente parece-me importante a questão de ter uma formação de base que possa, no fundo, estender a algo mais que depois lhe permita desenvolver outras competências. Ana Luísa, ainda nesta temática dos tutores, uma coisa que muitas vezes os estudantes sentem que há falta numa universidade mais tradicional, menos focada no próprio estudante, como temos falado, é que o estudante acaba por ter dificuldades em chegar à fala, em ter respostas. Tu falaste há pouco que os nossos tutores dão um número de telemóvel aos estudantes. E tem horários de atendimento? Como é que é? Obviamente não vão estar 24 horas por dia disponíveis para o estudante, porque, como todos, também têm que descansar, mas sentes que há uma proximidade grande, que horários é que há para os estudantes contactarem convosco? Sim, nós estamos disponíveis de segunda a quinta-feira, das 9 até as 18h30 e, excepcionalmente, nas sextas-feiras até as 15 horas. O estudante pode ficar à vontade para nos contactar por telefone. Nós também contactamos os estudantes pelo menos uma vez por mês pelo telemóvel e nós estamos cotidianamente também falando com os estudantes através da nossa plataforma de ensino e também ajudando através do portal do estudante. Sentes que esta proximidade é decisiva para o percurso académico dos nossos estudantes? Sem dúvida. Muito obrigado, Ana Luísa. Ana Luísa é um dos pilares fundamentais, os tutores do nosso modelo académico e por isso mesmo convido-os para já para assistir comigo e com a Ana Luísa ao nosso modelo académico da Universidade Europeia Online. Bem-vindo à primeira faculdade privada 100% online em Portugal. Connosco poderás estudar o que quiseres, onde quiseres e quando quiseres. Os profissionais que optam por estudar online têm em comum a necessidade de quererem continuar a apostar na sua formação, conciliando os estudos com a sua vida pessoal e profissional. No entanto, nem todas as opções existentes no mercado são iguais. O que faz então da Universidade Europeia Online uma opção única e diferenciadora? Em primeiro lugar, a exclusividade dos seus conteúdos, desenvolvidos por professores especialistas na sua área de atuação e com competências necessárias para te entregarem uma experiência online personalizada. Em segundo lugar, a metodologia online requer sistemas de avaliação adaptados. Por esse motivo, a nossa avaliação realiza-se de forma progressiva e contínua, não se limitando a um caráter meramente classificatório. Terá ao seu dispor uma vasta equipa de suporte, bem como um gestor académico dedicado que irá ajudá-lo a retirar o máximo da sua experiência. Contarás com um acompanhamento contínuo através da figura de um gestor académico que te acompanhará durante todo o teu percurso académico. Colocamos também à tua disposição uma equipa de profissionais para responderem a todas as tuas dúvidas ou necessidades sempre que precisares.
Para garantir que te sintas acompanhado ao longo de todo o curso, tens à tua disposição um gestor acadêmico. O gestor acadêmico é a pessoa que te orientará durante o processo de aprendizagem e será o ponto de contato para todas as questões que possas vir a ter. Como vês, a nossa metodologia online é sinónimo de personalização, de uma aprendizagem que se adapta a ti e às tuas necessidades. O nosso compromisso com a excelência académica online traduz-se, entre outros aspectos, na procura do recurso adequado a cada tipo de conteúdo. Aulas em direto, as quais ficam gravadas para assistires posteriormente, casos práticos, workshops e videoconferências, simuladores de negócio, recursos interativos, acesso a uma biblioteca com uma vasta panóplia de conteúdos digitais. Tudo para que a tua experiência de aprendizagem e a flexibilidade que tanto necessitas sejam garantidas. O modelo de ensino à distância permite que se possa frequentar o curso a partir de qualquer local do mundo e as metodologias de ensino aplicadas permitem uma interação constante entre formandos e formadores, o que é bastante positivo. A nossa metodologia online foi pensada para que nunca te sintas sozinho. Nos programas que temos disponíveis, encontrarás pessoas com as mesmas preocupações e interesses. Uma verdadeira rede de contactos ao teu alcance. O lugar onde tudo isto acontece é o nosso campus virtual. Um espaço simples, intuitivo, dinâmico e fácil de utilizar, ao qual podes aceder a qualquer momento e através de diferentes dispositivos. Esta é a metodologia da Universidade Europeia Online, um modelo de formação testado com sucesso que te permite apostar numa formação contínua, mantendo o equilíbrio em todas as vertentes da tua vida. Universidade Europeia Online. Vai mais à frente. Obrigado por continuar connosco e, como tal lhe tinha prometido, esta vai ser uma sessão dinâmica. Vamos ter mais convidados e vamos abordar aqui outros temas que acreditamos ser também do seu interesse. Puxar aqui o vídeo um pouco atrás e contar-lhe um pouco a história também dos nossos portfólios, dos nossos programas. Tipicamente, as instituições de ensino superior em Portugal e também no resto do espaço europeu têm aqueles programas que chamamos conferentes de graus. Já há pouco falávamos um pouco sobre isso, licenciaturas, mestrados e doutoramentos, e os programas não conferentes de grau, programas de formação executiva mais curtos e mais dirigidos para problemas atuais. Neste momento vamos falar um pouco sobre licenciaturas e submestrados. Estes são programas que são acreditados, como a nossa reitora há pouco dizia, pela Agência de Acreditação e Avaliação do Ensino Superior, e temos que corresponder aqui a um conjunto de requisitos. Requisitos estes que também nos permitem que estes diplomas sejam transversais a todo o espaço europeu e sejam reconhecidos no diverso espaço europeu. Hoje, a Universidade Europeia Online tem já na sua oferta formativa diversas licenciaturas e mestrados em diversas áreas. De acordo com o benchmark europeu e, sobretudo, com o regime jurídico em Portugal, as licenciaturas são programas de 3 anos. Dão aqui acreditação de 180 ECTS, que é o trabalho, o tempo de trabalho desenvolvido por um estudante em 3 anos, passe a redundância. Os mestrados, já temos dois tipos de mestrados. Temos os mestrados mais académicos, obviamente mais focados em componente científica, que são os mestrados de 2 anos, mestrados de 120 ECTS, que são aqueles provavelmente mestrados que a nossa audiência portuguesa e europeia mais tradicionalmente conhece, mas também temos mestrados de 1 ano. Os mestrados de 1 ano não são em nada diferentes, pelo menos do ponto de vista legal e regulamentar, diferentes dos mestrados de 2 anos, mas muitas vezes as pessoas, por não os conhecerem, questionam-nos: mas o que é diferente do mestrado de 1 ano? O mestrado de 1 ano são mestrados altamente profissionalizantes, altamente dirigidos para competências profissionais, mestrados em que apenas um semestre é curricular e o segundo semestre são semestres de desenvolvimento de projetos profissionais aplicado à realidade empresarial. Aquela tradicional tese, aquela tradicional dissertação de origem mais científica para os mestrados de 2 anos é substituída nos mestrados de 60 ECTS, nos mestrados de 1 ano, por uma unidade curricular de projeto, todo um semestre dedicado ao desenvolvimento, à inovação, à aplicação dos conhecimentos na realidade das empresas. E temos diversos portfólios, são 7 já os programas conferentes de grau que vão iniciar no próximo dia 31 de outubro. Informe-se exatamente quais são as competências que eles nos passam, mas de uma forma muito resumida, deixe-me dizer-lhe. Na área das ciências empresariais, sobretudo na gestão e administração. Temos 3 programas nesta área.
é a licenciatura em Gestão de Empresas, obviamente também o mestrado de Gestão de Empresas, recorde-se, licenciatura de 3 anos e mestrado de Gestão de Empresas de 2 anos e também a licenciatura em Contabilidade, todos eles programas 100% online, volto a dizer, e a licenciatura em Contabilidade também é um programa de 3 anos. Em justa conexão com esta área de gestão e administração, ainda no grosso leque da abrangência das ciências empresariais, temos já também um mestrado em gestão de recursos humanos. É um mestrado também de 2 anos, os tais 120 ECTS, e todos estes 4 programas estão na abrangência deste leque das ciências empresariais. Mas tendo também uma componente forte artística na nossa universidade, outra vez uma universidade compreensiva com o IAD com mais de 50 anos de história, como também há pouco a nossa reitora falava, o IAD tem também já um programa online. É um mestrado, curiosamente, de 60 ECTS, um mestrado de 1 ano, que é um mestrado de comunicação e multimédia, muito virado para a área dos audiovisuais e produção dos mídia, e acaba por ser um mestrado super profissionalizante. Vou-lhes dizer outra vez, um semestre curricular de aulas e um semestre com projeto aplicado a desenvolver e a fazer inovação diretamente aplicada à realidade das empresas. E também nos nossos parceiros de marketing, o IPAM Porto e o IPAM Lisboa, com quem temos uma proximidade muito grande, acabamos por também desenvolver o nosso pilar de marketing. Temos 2 mestrados, o primeiro mestrado de 1 ano, o mestrado em marketing digital. Hoje em dia não restam palavras para falar da importância que o marketing digital tem para o e-commerce, para o negócio em geral das empresas, também muito dentro das ciências empresariais. O marketing digital é um programa que no não conferente grau, e vamos falar da formação executiva, é um dos best-sellers, é um dos programas que tem maior adesão. Hoje temos, em 1 ano, o título de mestre em marketing digital, através da nossa parceria com o IPAM Porto e o IPAM Lisboa. E ainda dentro dos IPAMs Porto e Lisboa, também o nosso mestrado em gestão de marketing, um mestrado de 2 anos, 120 ECTS, também com uma componente híbrida entre o que é a formação profissional e a formação científica, com a dissertação e não o projeto aplicado, o projeto profissional, que acaba aqui também por olhar para o marketing como um líder de negócio, sobre a ideia de que marketing leads business. Portanto, nós temos aqui esta formação com o IPAM, que também é outra vez conferente de grau e mestrados. E deixem-me olhar um pouco para esta formação conferente de grau, com os nossos docentes, com obviamente os seus títulos académicos, tal como exigido pela lei, o doutoramento e a investigação diária e atualizada que continuam a fazer e a publicar em canais internacionais, em revistas internacionais, e dizer-lhe um pouco sobre esta matéria, que o regulador, a nossa A3ES, que há pouco falávamos, exige-nos, e nós próprios, de uma forma proativa, o fazemos, olharmos para a avaliação com a máxima exigência, o máximo rigor, um pouco também rompendo o paradigma de que o online é mais fácil porque o estudante não tem que se demonstrar e não tem que se expor, nomeadamente interação com os colegas e professores. O nosso sistema de avaliação é um sistema de avaliação rigoroso. Obviamente, temos trabalhos durante o semestre, tipicamente 14 semanas letivas, em que tem 3 trabalhos, obviamente, ou mini-testes, ou mini-trabalhos, muito focados naquelas 3, 4 semanas respectivas, tem um elemento de avaliação, cada elemento de avaliação, tipicamente, na ordem dos 20%, e dizer-lhe que pode fazer, outra vez, garantindo o pilar da flexibilidade, pode fazer este elemento de avaliação em qualquer momento da semana, estará sempre disponível nisto, na lógica de articular as suas ambições académicas com a sua vida pessoal e profissional. E estes 3 trabalhos ou mini-testes, estes 3 elementos e instrumentos de avaliação pressupõem a garantia de 60% da nota. E depois paramos as nossas aulas, porque sabemos a dificuldade que é articular tudo isto numa vida profissional e pessoal ativa, paramos as nossas aulas e temos 2 semanas de avaliação, onde os nossos estudantes poderão concentrar-se em estudar e fazer os seus testes escritos. E esses testes escritos estão subjacentes a um sistema tecnológico, outra vez, de elevada garantia e fiabilidade, que é o Respondes Lockdown Browser. O Respondes porque permite ao professor acompanhar, através da sua webcam, a forma como está a fazer a sua avaliação e, obviamente, retirar sempre alguma dúvida, caso tenha neste momento de acompanhamento, mas também o próprio Lockdown Browser, que permite ao professor também e a garantir-lhe a si
que os demais colegas também são sujeitos a este mesmo rigor de avaliação, que não lhe permite aceder a outras pastas, a outro conteúdo que tenha dentro do seu computador e com isto garantir a tal fidelidade, o tal rigor de avaliação que julgamos nós e a própria A3ES, a própria tutela governamental para a área do ensino superior, que é de elevada importância o tal rigor na avaliação. Com isto, permitam-me também prosseguir em frente e sem mais demoras e como tal lhe prometi uma sessão dinâmica, uma sessão empática, uma sessão com convidados, a permitir também chamar desde já o nosso convidado, o nosso coordenador para a área de formação executiva, o tais programas não conferentes grau, o Ricardo Balbeira. Ricardo, muito obrigado por estás aqui hoje, por favor, acompanha-me. Olá Luís, obrigado, antes de mais, obrigado pelo convite. O Ricardo é o nosso coordenador de formação executiva, ele tem uma proximidade muito grande com a realidade empresarial, percebe a potencialidade e a necessidade que os estudantes têm em adquirir formação muito específica, orientada para os problemas atuais que sentem nas suas empresas. E Ricardo, começava-te por perguntar exatamente aquilo que prometi há pouco à nossa audiência. O que é isto do reskill? O que é isto do upskill? E de que forma é que tu sentes que a formação executiva da Universidade Europeia Online pode dar resposta a esta necessidade do mercado atual? Nós sabemos, Luís, e obrigado pela pergunta, e obrigado a todos também que estão a assistir, que mostram interesse nestas temáticas. Explicar-vos que a formação executiva é apontada para profissionais que já estão no mercado e que procuram, de alguma forma, vá subirem na carreira ou implementarem ou incrementarem a sua posição na empresa onde estão, ou então simplesmente reciclarem alguns dos conteúdos que já obtiveram alguns anos atrás na faculdade, percebes? E, portanto, o que faz a Universidade Europeia com esta formação executiva é exatamente isso, esse upskilling, esse reskilling, que é conseguir entregar competências para que os profissionais e os formatos que nós providenciamos estão exatamente pensados nesse aspecto, que permitam esses profissionais conseguirem evoluir na sua própria carreira. Hoje uma das coisas, e seguramente tu que tens uma realidade muito próxima com as empresas, me contarás de uma forma mais clara, é que hoje, ou se calhar antigamente, começávamos numa carreira e íamos para a reforma continuando nessa mesma carreira. E hoje nós vemos os nossos profissionais no mercado laboral que mudam de carreira à medida que vão e mudam de áreas. Como é que tu sentes que a formação executiva e esse reskill e upskill ajuda nesta temática? É essencial. Para o mercado de trabalho tem mudado bastante, como nós sabemos. Como tu dizes, há tempos atrás o que acontecia é que tu entravas numa determinada empresa, seguias a sua carreira normal dentro da empresa e muitas das vezes nem sequer tinhas a ambição de seguir outros caminhos. Agora o mercado acaba por ser muito mais dinâmico e nessa perspectiva, conseguirmos oferecer a formação específica que os profissionais necessitam para fazer esse reskilling, ou seja, conseguirem reconverter a sua carreira e ambicionar posições diferentes em âmbitos ligeiramente diferentes, parece-me essencial, de facto, para preparar estes profissionais para o mercado atual, porque é isto mesmo que estamos a falar e sentimos isso mesmo. Aliás, não é por acaso que nós temos próximo de 80 produtos no mercado, porque sentimos que os profissionais procuram formas de se requalificar e procurarem novos desafios nas suas vidas profissionais. Ricardo, deixa-me entrar mais a fundo no teu trabalho. Tu falavas-me aqui em 80 programas, em 80 cursos. Isto são muitos cursos. Diz-me, quais são as áreas de formação onde estes cursos se encontram espalhados? Suponho eu, obviamente, aqui muitas áreas. Luís, claro que 80 programas, nós temos que estar a atacar várias áreas do conhecimento em particular. Evidentemente que apontamos, sobretudo, primeiro para aquelas que já eram um pouco o ADN da Universidade Europeia e outras que têm a ver também com a necessidade que o mercado nos tem mostrado de áreas de atuação. E, portanto, falamos da área da saúde, falamos da área do business, como falaste há pouco, falamos da área dos recursos humanos, a área do desporto também, onde temos tido um papel preponderante na formação da área executiva e a área STEAM também, que tem vindo a crescer e que tem vindo a ser importante para esta universidade. Portanto, dentro desses 80 programas que eu te falei, vários pilares distintos, focados nestas áreas em particular, que têm a ver com a forma como nós sentimos que o mercado está à procura de formação e de formação executiva para esses profissionais que procuram o tal upskilling ou reskilling que nós temos falado. Tu falavas na área STEAM, muitas vezes
lá em casa para nos seguirem de uma forma mais clara. Este é um dos pilares de maior crescimento, não só em Portugal, também na Europa. Áreas ligadas ao science, ao technology, ao engineering, às artes e ao mathematics. No fundo, numa sociedade digital, com este aporte de dados, cada vez mais é importante haver o analytics por cima destes dados e cada vez mais, por exemplo, programas de data science têm um crescimento incrível porque permite inferir e computar dados para tirar aqui inferência. Mas permite-me, Ricardo, continuar a nossa conversa e olhar aqui para a duração. Eu falava há pouco dos programas conferentes de grau, 3 anos, 180 ECTS, mestrados de um ano e de dois, respectivamente com 60 e 120 ECTS, a formação executiva diferente, um posicionamento muito mais operacional, muito mais dirigido, muito mais enfocado. Qual é a duração típica de um programa de formação executiva? Luís, como tu disseste, nós apontamos estes programas para profissionais que já estão no mercado. E nesse sentido, estes profissionais querem obter conhecimentos rapidamente, evidentemente de forma eficiente, e no mínimo prazo possível. E, portanto, nós temos três categorias de programas. O curso de especialização, que é um curso mais curto, que tem uma extensão de três meses aproximadamente, e que é focado em áreas muito particulares e muito específicas. Um curso intermédio, que nós chamamos os programas avançados, com uma duração de 5 meses aproximadamente, com conteúdos já mais abrangentes, mas focados especificamente em áreas muito particulares. E o nosso formato de pós-graduação, que é o mais comum, eu diria que dentro dos 80 programas que eu te falei, 60 serão pós-graduações, que são programas de 8, 9 meses, que apesar de terem um conteúdo ou terem uma área claramente apontada, acaba por atacar vários módulos, e que consigam abranger e entregar conteúdos, ferramentas e instrumentos necessários para esses profissionais conseguirem, de facto, seguirem em frente nas suas carreiras. Há pouco, obviamente, o acompanhávamos e falávamos da diferença do perfil do docente, porque se no conferente grau, nas licenciaturas e nos mestrados, o docente é fundamentalmente um docente que produz conhecimento, é também ele um investigador, muito focado, obviamente, no estudante, mas um investigador que produz conhecimento de ponta e que vai publicando os seus artigos científicos em revistas internacionais com revisão de pares, eu pergunto, e o docente das pós-graduações? Porque o que eu entendo também é que a formação executiva não é, não sendo conferente de grau, isto é, não sendo acreditada pelo Ministério da Educação, tem aqui também uma maior flexibilidade nas regras com as quais se pode governar. Operacionalmente, Ricardo, o que é que tu sentes que é de diferente do nosso perfil docente do conferente de grau para a formação executiva que tu lideras? Não tem a ver só com regulamentação, ou seja, a regulamentação da formação não conferente de grau permite-nos recrutar perfis de docentes completamente diferentes. Tem a ver com a nossa necessidade em entregar instrumentos práticos aos próprios alunos. E, nesse sentido, vamos ao mercado buscar os melhores profissionais, aqueles que operam no seu profissionais dia-a-dia. Profissionais das empresas. Exatamente, profissionais das empresas. Que vêm contar os seus problemas para dentro exatamente, da sala de aula. Exatamente. Aliás, dentro daquele formato que tinhas falado, muitas das aulas síncronas que nós temos são com profissionais do mercado que vêm partilhar as suas experiências. E eles têm tempo, têm disponibilidade. Sim, eu acho que a generalidade desses profissionais gostam de sentir que estão a ensinar alguma coisa, que estão a partilhar alguma coisa e, portanto, por norma, atendem esses convites. Repara, nós estamos a falar de um modelo online que não implica a deslocação do docente à universidade e, portanto, ele em qualquer local pode dar esse aporte e pode entregar essa informação. Temos pessoas no estrangeiro já agora, Ricardo? Temos pessoas no estrangeiro, temos muitos alunos no estrangeiro, como falaste há pouco. Não existe essa limitação física de termos docentes que possam estar em qualquer parte do mundo, sejam portugueses ou sejam estrangeiros, mas que sejam fora de Portugal. E, portanto, as aulas síncronas podem ser entregues em qualquer parte do mundo. E nós aproveitamos também esse aspecto para conseguirmos os melhores docentes, aqueles que possam aportar esse conhecimento prático, onde quer que estejam, em qualquer parte do mundo. Continuando um pouco nesta lógica de diferenciar exatamente o que é a formação executiva da tal formação conferente de grau das licenciaturas e mestrados, eu dizia há coisa de 15 minutos atrás que a nossa formação conferente de grau, as nossas licenciaturas, os nossos 7 primeiros programas estão a começar desde já no dia 31 de outubro e vão decorrer durante o ano todo e para o próximo ano teremos mais programas acreditados para lecionar. Na verdade, Ricardo, temos um intake, uma data de início, começam todos a 31 de outubro. Na formação executiva, a realidade, tanto sei, é diferente. Completamente diferente. Mais uma vez, não respeitamos essa formalidade, porque nós estamos apontados para o mercado, temos de responder também às necessidades do mercado e, portanto, nós temos programas a serem lançados em diferentes intakes durante todo o ano, com múltiplas repetições, inclusive de edições, caso possamos sentir que existe essa necessidade.
Portanto, em qualquer altura do ano, o aluno pode ver o portfólio da Universidade Europeia online, escolher o curso que é mais adequado e seguir em frente, então, para uma melhoria do seu conhecimento. Ricardo, tu já estás connosco há muito tempo, estás a liderar a área da formação executiva também já há algum tempo, dentro da faculdade, agora nomeadamente na Universidade Europeia Online. Tens experiência do face-to-face, destes programas mais para estudantes, parece-me a mim, mais tradicionais, mais dentro da idade de referência para a vida académica. Permito perguntar-te, que diferenças e que especificidades tu sentes que o nosso público-alvo, os nossos estudantes, sobretudo os estudantes de formação executiva online, têm? Repara, eu ia começar exatamente pela entrevista que fizeste anteriormente à nossa gestora académica. Ana Luísa, e referindo que, não obstante existir este distanciamento físico, essa nossa gestora académica e esses nossos gestores académicos, que são vários, tentam fazer essa ligação e essa aproximação. E o aluno online procura exatamente isso. Primeiro, a agilidade de poder fazer o programa, quando bem entende, ao seu próprio ritmo, e que consiga afetar pouco tempo também a nível de deslocações e tudo o resto, que é sempre um incómodo para eles, conseguir se sentir próximo da universidade, e o gestor académico consegue providenciar isso mesmo. Sentimos também que com o tempo, evidentemente, e toda esta situação da pandemia veio-nos acelerar esta adaptação. Há uns anos atrás, quando eu falava a um docente, vamos ter uma videolição ou vamos ter uma aula em direto, dizia qual é que era o software que vamos utilizar e muitos deles não sabiam o que era, nunca tinham experienciado. Hoje em dia tu sentes que o estudante já está preparado para o ensino à distância? O docente está preparado e todos esses obstáculos que existiam há uns anos atrás senti claramente que as próprias empresas cada vez mais utilizam, sim, obviamente, as plataformas de videoconferência. Volto a dizer, nós na Universidade Europeia Online utilizamos o Canvas como o nosso Learning Management System e a plataforma de videoconferência Microsoft Teams, que é uma plataforma muito usual, usada pelas empresas e que nós também utilizamos. Ricardo, permite-me fazer-te uma última questão, não é uma questão, é também dar-te aqui algum espaço. Seguem-nos mais de 200 de pessoas do outro lado do ecrã, via YouTube. Queres deixar alguma última mensagem relativa à formação executiva da Universidade Europeia, dirigida especialmente a eles? Certo, como já referenciei, hoje em dia, o que faz a diferença entre um profissional e um profissional de excelência é a sua busca incessante pela formação e pela capacitação. Evidentemente que cada vez temos menos tempo para dedicar a esse tipo de aquisição de conhecimento e a Universidade Europeia Online consegue oferecer isso mesmo. Uma série de programas compreensivos e apontados para o mercado, em formatos que estão absolutamente adequados à necessidade desses mesmos profissionais, para que, em pouco tempo, consigam fazer esse tal upskilling e reskilling que nós tanto falamos. Portanto, o que eu sugiro, visitam, vejam o nosso portfólio de cursos, tenho certeza que vão encontrar um que seja ajustado às suas necessidades e consiga atender às suas necessidades em particular. Europeia.pt, Ricardo, e convite para ficares vamos comigo. Nós temos aqui uma sessão de Q&A, uma sessão de perguntas e respostas abertas à sua participação. Pode deixar-nos já as questões que tenha e que tenham emergido no decorrer desta discussão. Com o rigor que queremos, dedicámos 15 minutos a este período. Não vai ser uma sessão acima dos 60 minutos, isso eu prometo. Intenso, rigor máximo e muita empatia e muita dinâmica. Vamos já então aqui às perguntas. Eu não sei se temos aqui alguma. Posso fazer a primeira? Podes fazer a primeira. Vamos aqui ao André Marques, que nos pergunta se há aulas em direto neste modelo que nós adotamos e se os alunos nessas aulas em direto podem interagir com o professor e outros alunos. Ou seja, eu penso que o André que ainda está a perceber se, ok, estamos a falar de um formato online, mas existe aqui interação? Existe, Luís? Certo. André, muito obrigado pela tua questão. Nós dividimos sempre aquilo que são as aulas assíncronas, dos nossos objetos digitais pré-produzidos pela nossa equipa multidisciplinar do Laboratório de Educação Digital. Essa é a componente assíncrona, que estão disponíveis no Canvas, ao qual tu poderás aceder sempre que quiseres. Das aulas síncronas. As aulas síncronas são o momento de operacionalização desse conteúdo teórico através desta metodologia que há pouco falava, que é o Flipped Classroom. Essa operacionalização em caso de estudo, na articulação com os nossos docentes, e essas são feitas em formato live. São feitas em formato direto, em interação direta com os nossos docentes, estejam os estudantes e os docentes onde quer que estejam. Já falávamos aqui há pouco no quão global cada vez mais é a Universidade Europeia Online e é através do Microsoft Teams que a fazemos.
Não podendo estar presente nessa sessão que é live, obviamente poderás aceder à gravação da sessão live, porque todas as nossas aulas síncronas são gravadas e estão disponíveis outra vez no nosso e no teu Microsoft Teams, na nossa pasta de cada unidade curricular. Obrigado, André. Eu vou agora também fazer aqui e pegar aqui numa pergunta para fazer ao Ricardo. Ricardo, não sei se podes ajudar-nos. A Marta Sanches. Marta, obrigado pela pergunta. Pergunta-nos, o horário das aulas são durante o dia ou em pós-laboral? Marta, obrigado pela tua pergunta. Nós apontamos, sobretudo a formação não conferente de grau, aos profissionais que me referi. E nesse sentido, o horário das aulas síncronas, por norma, será em horário pós-laboral. Evidentemente que, atendendo à indústria em particular e atendendo também à profissão em particular, nós tentamos atender a essa necessidade adaptando o horário das aulas síncronas. Mas, como disse o Luís há pouco, não obstante, se por uma outra razão não puder assistir à aula síncrona, a aula síncrona será gravada, será disponibilizada na plataforma e, portanto, poderão sempre ter a oportunidade de ver ou rever essa mesma aula síncrona. Muito bem. Aproveito, Ricardo, estás com a mão na massa. Vamos aqui a outra pergunta. Vamos a isso. Eu vou fazer para mim próprio a pergunta do Mateus Rosa, enquanto também dou-te aqui algum tempo para preparares uma outra pergunta. Mateus pergunta se um aluno de Angola ou Brasil poderá sentir dificuldades de adaptação a este tipo de ensino. Mateus, deixa-me dizer-te que a ideia de estarmos centrados no estudante é uma ideia real. Acho que a Ana Luísa esteve aqui presente, obviamente conseguiu explicar a importância que os nossos tutores têm no acompanhamento, sobretudo na explicação de como todo o ensino decorre na nossa plataforma digital. Eu acho que não, e a experiência que temos tido com os quase 2 mil estudantes de formação executiva que temos hoje, é que numa primeira semana, numa segunda semana, existe aqui alguma realidade de adaptação, mas todo o ensino é em português, todo o ensino está em objeto digital, isto é, tu poderás ver as vezes que quiseres, poderás voltar atrás, obviamente sempre com este pressuposto de flexibilidade, podes ir ao teu próprio ritmo, quando queres e onde estiveres. Este é o pressuposto da Universidade Europeia Online, do ensino à distância. E aquilo que eu tenho para dizer de uma forma muito concreta e muito rigorosa é que não. Não vejo qualquer dificuldade de adaptação, caso estejas no Brasil, em Angola. É em português, eu tenho a certeza que poderás acompanhar, tal como estudantes de outros países também já nos têm acompanhado. Ricardo, aqui vai uma pergunta para mim então, o João Miguel. O João Miguel, obrigado pela tua pergunta. O João Miguel pergunta, tenho uma licenciatura em turismo, mas interessa-me a área do scouting. Posso fazer essa pós-graduação? É uma pergunta muito interessante na perspectiva que, na lógica que temos falado desse tal reskilling, isto será um reskilling, em que tu de facto trabalhas na área do turismo, mas tens um interesse por esta área do scouting e queres saber mais sobre a área do scouting fazendo esta pós-graduação. Portanto, evidentemente que estás apto e poderás candidatar-te a esta mesma pós-graduação. Evidentemente que teremos uma análise por parte do nosso coordenador sobre a motivação para frequentares esta pós-graduação e, sentindo que respeitas os requisitos mínimos para a frequentar, teremos todo o gosto em receber-te cá e explicar-te, sensibilizar-te um pouco mais sobre esta área do scouting no futebol. Portanto, não obstante a área de formação base que vocês têm, poderão sempre candidatar-se a outras pós-graduações fora do vosso âmbito, mais uma vez, é a essência deste tal reskilling. Muito bem, Ricardo, obrigado. Passo também já aqui, porque temos o nosso tempo urge, ainda temos 9 minutos, vamos aproveitar aqui para esclarecer o maior número de questões. Ana Ribeiro, obrigado pela tua questão. A Ana pergunta-nos, o mestrado em comunicação e multimédia é 100% online? Podem concorrer licenciados de outras áreas? Ana, obrigado pela tua questão uma vez mais. Todos os nossos programas são 100% online, isto é, nunca tens que vir presencialmente ao nosso campus. Esta é uma das mais-valias, outra vez, com este pressuposto da flexibilidade. Tu perguntas exatamente se outras pessoas desta área podem concorrer, pessoas que não tenham formação em audiovisuais. Sim, a resposta perentória é sim. No caso dos mestrados de 60 ECTS, aquilo que a lei nos obriga, o Decreto-Lei 65/2018, diz-nos que os mestrados de 60 ECTS têm que ser e são dirigidos para estudantes com 5 anos de experiência profissional.
essa experiência profissional não tem que ser na área do curso em questão, não tem que ser em comunicação e multimédia. Por isso aquilo, Ana, que eu tenho para te responder, é sim, tu podes frequentar e não tens de ter experiência nesta área. Posto isto, prosseguimos, Ricardo. Ok, mais uma questão aqui do Elia Adriano. Pergunta como é feita a avaliação e que certificados são dados na formação executiva. Vai mesmo a jeito para ti. Certo, calha bem. E, portanto, nesse sentido, acontece que toda a avaliação feita nos cursos de formação executiva é uma formação, aliás, e na conferente de grau também, é feita 100% online. No caso da formação executiva, existem dois formatos de avaliação, ou o teste online, ou então a entrega de um trabalho também em formato online. Acontece que, no caso dos testes, e mais uma vez, olhando um pouco para esta flexibilização, os alunos terão um período de tempo para realizar o teste, portanto, 2 dias para realizar o teste, sendo que uma vez que começam esse teste, terão um determinado período para o concluir. Okay? Portanto, o aluno poderá escolher o dia e o horário que é mais conveniente dentro desse período, fará o seu teste, fará a sua avaliação e receberá a sua nota. Por norma, nos cursos, cada curso inclui várias avaliações, dependendo do número de módulos. Por cada módulo existe um momento de avaliação e a média final do curso será a média ponderada pelos ECTS entregues por cada um dos módulos. Portanto, o certificado que vem de seguida, a nível de pós-graduação, receberá um certificado pós-graduado, se obtiver aprovação, evidentemente, no curso. Se for um curso de especialização, um certificado de curso de especialização e, se for um programa avançado, o certificado do programa avançado. Bom, as perguntas vão caindo. Eu tenho aqui uma pergunta que considero muito importante, porque muitas vezes as pessoas associam o ensino face-to-face ao ensino online e não conseguem, no imediato, perceber algumas das diferenças que são extremamente importantes. Por isso mesmo, eu coloco aqui a pergunta da Andreia Lopes. Andreia, obrigado pela tua questão. E a Andreia pergunta se existem aulas obrigatórias. Andreia, deixa-me responder de uma forma perentória, clara, concisa e direta. A presencialidade não é obrigatória, o que é obrigatório é a aprendizagem. São coisas diferentes. Vamos ter que cumprir os objetivos de aprendizagem de uma forma obrigatória. Esse é o nosso compromisso, é obviamente também o teu compromisso, e a presencialidade não é mandatória. Não precisas de estar presente, não precisas de atender live às nossas sessões síncronas. Aliás, esse vai contra o espírito do próprio online de garantia da flexibilidade. Aquilo que nós garantimos é que em qualquer curso, em qualquer diploma, tu não te vais sentir sozinha e nós vamos-te ajudar a cumprir aqueles que para nós são obrigatórios, que são os objetivos de aprendizagem. Esses sim são obrigatórios, tudo o resto tu podes participar e podes atender através do nosso Canvas, através das aulas assíncronas que estão pré-editadas, através das gravações síncronas que estão no Microsoft Teams. Portanto, tudo isto com uma imersão muito interessante que poderá, através também do nosso tutor, garantir que tu tens o sucesso que nós queremos. Por isso, outra vez, Andréia, obrigado pela tua questão, mas de uma forma perentória, presencialidade não, objetivos de aprendizagem sim são obrigatórios. Ricardo, parece que temos que acabar, não é isso? Vamos acabar. Sim, nós temos aqui mais questões pelo meio para fazermos. Não queremos deixar de responder às suas questões, por isso tenha a oportunidade de mandar-nos um e-mail caso seja necessário. O meu e-mail pessoal é luís.vilar@universidadeeuropeia.pt. O Ricardo também poderá esclarecer-lhe algumas questões em ricardo.balbeira@universidadeeuropeia.pt e estaremos cá para, mais uma vez, acompanhá-lo em todo este percurso. Não se esqueça, Universidade Europeia Online, desenhada para estudantes com um perfil diferente, estudantes que não vieram à universidade exclusivamente no período dos 18 anos, o tal estudante tradicional, estudantes que hoje querem ser estudantes do ensino superior, que sentem a necessidade de articular as suas vidas pessoais e profissionais com também as suas ambições académicas. Estamos cá para si, estamos cá, obviamente, para os ajudar nestes objetivos de reskill e de upskill, e temos a certeza que vai ficar satisfeito com aquilo que vai ser a sua formação conferente e não conferente de grau. Outra vez, europeia.pt poderá aceder a todo o nosso portfólio de formação e conto tê-lo como estudante um dia deste lado. Muito obrigado pela sua participação e um bem-aja. Bem-vindo à primeira faculdade privada 100% online em Portugal. Connosco poderás estudar o que quiseres
onde quiseres e quando quiseres. Os profissionais que optam por estudar online têm em comum a necessidade de quererem continuar a apostar na sua formação, conciliando os estudos com a sua vida pessoal e profissional. No entanto, nem todas as opções existentes no mercado são iguais. O que faz então da Universidade Europeia Online uma opção única e diferenciadora? Em primeiro lugar, a exclusividade dos seus conteúdos, desenvolvidos por professores especialistas na sua área de atuação e com competências necessárias para te entregarem uma experiência online personalizada. Em segundo lugar, a metodologia online requer sistemas de avaliação adaptados. Por esse motivo, a nossa avaliação realiza-se de forma progressiva e contínua, não se limitando a um caráter meramente classificatório. Terá ao seu dispor uma vasta equipa de suporte, bem como um gestor académico dedicado que irá ajudá-lo a retirar o máximo da sua experiência. Contarás com um acompanhamento contínuo através da figura de um gestor académico que te acompanhará durante todo o teu percurso académico. Colocamos também à tua disposição uma equipa de profissionais para responderem a todas as tuas dúvidas ou necessidades sempre que precisares. Para garantir que te sintas acompanhado ao longo de todo o curso, tens à tua disposição um gestor acadêmico. O gestor acadêmico é a pessoa que te orientará durante o processo de aprendizagem e será o ponto de contato para todas as questões que possas vir a ter. Como vês, a nossa metodologia online é sinónimo de personalização, de uma aprendizagem que se adapta a ti e às tuas necessidades. O nosso compromisso com a excelência académica online traduz-se, entre outros aspectos, na procura do recurso adequado a cada tipo de conteúdo. Aulas em direto, as quais ficam gravadas para assistires posteriormente, casos práticos, workshops e videoconferências, simuladores de negócio, recursos interativos, acesso a uma biblioteca com uma vasta panóplia de conteúdos digitais. Tudo para que a tua experiência de aprendizagem e a flexibilidade que tanto necessitas sejam garantidas. O modelo de ensino à distância permite que se possa frequentar o curso a partir de qualquer local do mundo e as metodologias de ensino aplicadas permitem uma interação constante entre formandos e formadores, o que é bastante positivo. A nossa metodologia online foi pensada para que nunca te sintas sozinho. Nos programas que temos disponíveis, encontrarás pessoas com as mesmas preocupações e interesses. Uma verdadeira rede de contactos ao teu alcance. O lugar onde tudo isto acontece é o nosso campus virtual. Um espaço simples, intuitivo, dinâmico e fácil de utilizar, ao qual podes aceder a qualquer momento e através de diferentes dispositivos. Esta é a metodologia da Universidade Europeia Online, um modelo de formação testado com sucesso que te permite apostar numa formação contínua, mantendo o equilíbrio em todas as vertentes da tua vida. Universidade Europeia Online. Vai mais à frente.